coisa de mulheres alteradas, Maitena volta. É, são os textos da cartunista, agora nesse segundo livro. No primeiro elas estavam alteradas e agora superadas. É o espetáculo que nós estaremos acompanhando aqui na noite de estreia. Um grande elenco. Aliás, a Mel Lisboa esteve nas Mulheres Alteradas e está nesse espetáculo também. Aqui no Teatro das Artes, é a nossa estreia. Vamos entrar nesse universo feminino cheio de sarcasmos, tiradas muito boas. Uma boa comédia aqui em São Paulo. É o programa Cultura em Cena. Aí no Olhar Clássico de Rafael Campos, eu sou Antônio Carlos Gomes e você é o nosso convidado do programa Cultura em Cena. A peça gira em torno de uma festa organizada por Margarida. Ela quer comemorar sua tão esperada independência depois de anos casada. Além da separação, Margarida quer festejar também a alta da terapia e o abandono da opressão de seu personal trainer, além de seus seios novos. Marta e Marisa são suas amigas mais próximas e dividem com ela não só as aventuras, como as desventuras dos seus próprios dramas pessoais. Superadas é a peça de hoje. Muito bem, a Mel Lisboa fala com a gente nessa noite de estreia, Maitena mais uma vez, né? Exatamente, agora superadas. Saímos das alterações das mulheres. Fala um pouquinho para quem está em casa do espetáculo, dos seus papéis. Então, Superadas é baseado numa obra, em outro livro da Maitena, né? São dois livros, se não me engano, que é Superadas, que veio depois das Mulheres Alteradas mesmo. E a gente fez essa peça em cima dessa obra dela, né? E eu faço a Marisa, que tem mais ou menos a mesma estrutura das Mulheres Alteradas, tem três personagens femininas que costuram a história, e eu faço uma dessas três personagens e a filha de uma delas. Então, faço essas duas personagens. Uma redatora, uma produtora, consumidora. Quem vai vir assistir aqui, sobretudo as mulheres, vocês fazem uma reflexão de ponta a ponta, né? da situação feminina, né? Mas é bem o mundo da Maitena mesmo. Sim. Né? Uma visão sarcástica, uma visão bem... tem a cara dela, o tipo de humor e tal, e a gente tenta ser o mais próximo possível. Fez uma grande temporada aqui em São Paulo, faz um convite para quem está em casa. Gente, estamos aqui em cartaz com as Superadas, no Teatro das Artes, no Shopping Adorado. Curta temporada até dia 24 de novembro, sextas, sábados e domingos. Sextas e sábados às 9h30 e domingos às 8h. Venham assistir a gente. Sem marido, sem terapeuta, sem personagem. De estreia aqui no Teatro das Artes, Catarina, que reflexão que as mulheres saíram hoje daqui, de todos os tipos? Eu espero que elas pensem um pouco assim a respeito de tanta vaidade, né, de tanto bem querer, entendeu? E que enfim, que a gente volte um pouco para dentro assim, né, e que veja que não precisa tanto, né? Menos já tá bom. Fala um pouquinho dos seus papéis. Dos meus... Bom, gente, é difícil falar dos meus papéis porque eu tô fazendo esse ano 35 anos de profissão. Então é muita coisa, né? Muita história, muita coisa. Agora, é a primeira vez que eu estreio em São Paulo. Eu já vim várias vezes fazer peça aqui, mas ainda não tinha estreado aqui. Em São Paulo, não? Uma estreia realmente, assim, é aqui a primeira vez. E eu estou muito feliz, assim. Espero que a cidade me receba de braços abertos com o público no teatro, que é para eu ficar mais feliz ainda. Seja uma boa temporada, excelente para vocês. Ai, muito obrigada, muito obrigada. Tá bom, obrigado. Tchau. Simplesmente tratou, aparentemente...
que trava o computador, foi feito para travar. Você passa as madrugadas, dizendo lauda, lauda, você salvou o corpo, salvou. Aí você conta a sua vontade, você chama o seu marido, ou o seu filho que vier primeiro, eles vêm com a maior tranquilidade, apertam uma tecla e o problema se desfaz. Como se nada tivesse acontecido. Aí você fica ali com aquela cara de retardado, quando seu marido se sente Bill Gates, só que pobre, seu filho, o filho do Bill Gates. Flávia, fala um pouquinho com a gente nessa noite de estreia aqui, Flávia. Você faz uma personagem só? Três. Três? Caótico, caótico. Então nós falamos de inflação, então você já está bem inflacionada. Estão abusando de mim. Parabéns aí pela estreia. Fala um pouquinho para quem está em casa que vai vir acompanhar aqui. Superadas é a história de três... É a continuação de Mulheres Alteradas, da Maitena, que é uma cartunista argentina, que é em cima de cartoon, né, em cima de tirinhas. E Alteradas, elas estavam buscando alguma coisa. No Superadas, elas já encontraram o que elas estavam buscando, não querem mais. Então, elas querem abrir as portas e recomeçar. Que é o fato de superar, né? A superação, é largar o que está te incomodando e recomeçar. Então, é sobre isso, é super leve, é em forma de desenho. A gente tenta fazer uma coisa bem, bem diretinha. É super divertido, conta a história da Margarida. Ela tem duas amigas, eu faço uma das amigas, depois eu faço uma governanta alemã. Que não deixa a Margarida sair da dieta e faça uma cartomante muito da trambiqueira. Uma cigana que lê bola de cristal, enfim, vale a pena assistir, porque é bem divertido. Faz um convite para quem está em casa acompanhar você. Moçada amada, venha superar com a gente aqui no Teatro das Artes, sexta e sábado, às 21h30 e domingo às 20 horas. Eu espero você. Beijo. Legal. Ah! As mulheres não me deixam em paz. E o pior... Quase todas elas querem me transformar em outra coisa. Elas não resistem a esse meu jeitinho de ser. Essa minha pele verde e sedosa, essa minha língua habilidosa e penetrante. Elas querem que eu perca esse ar selvagem. Para que me modificar? Para que me transformar num babaca montado num cavalo branco cheio de perequetete? Sou mais eu! O Rafael, fala um pouquinho pra gente também nessa noite de estreia aqui no Teatro das Artes. Parabéns aí pela estreia. E conta um pouquinho pra gente desse espetáculo e dos seus papéis, porque na verdade você faz quase todos os maridos. Então, pô, foi uma estreia hoje deliciosa, né? A gente teve um trabalho bem intenso para esse espetáculo. Eu vinha de um ano mergulhado num drama, louco para me divertir, louco para rir. E aí quando surgiu o convite para esse espetáculo, eu falei, cara, que delícia, vou sair de um drama e vou agora embarcar numa comédia, vou me divertir, vou rir. E está sendo isso, está sendo uma delícia, está sendo super leve, é divertido. Hoje a gente teve aí uma plateia ótima e deu para sentir também como o espetáculo chega no espectador. E é isso, são três maridos dessas três mulheres aí que não são fáceis, né? Cada uma com a sua particularidade. São os três maridos, mais os outros personagens também, esse príncipe que é sapo, que você sabe que é príncipe. E está sendo muito divertido, a gente está realmente assim, é um elenco que casou, sabe? E é muito bom quando isso acontece assim, quando todo mundo entra numa mesma energia. E isso vai para a cena, vai para o palco e quem está assistindo com certeza recebe também essa sinergia que rola ali no palco. Nas mãos do Edu? Exatamente, Edu, nosso grande diretor aí, que teve um trabalho árduo com a gente, porque a gente teve um curto tempo de ensaio, porém um ensaio bem intenso, assim, sempre ralando horas e horas por dia, para a gente conseguir chegar nesse lugar e agora continuar caminhando, né? O espetáculo estreou, mas agora, com a resposta do público, com certeza as coisas vão se azeitando um pouquinho mais, a gente vai encontrando um tempo aqui, outro tempo ali. Vai e manter os parafusos, né? Vai apertando os parafusos e é isso, manter sempre o espetáculo vivo, né? Faz um convite para quem está em casa, Rafa, para acompanhar vocês aqui. Então, convido todo mundo que está assistindo para vir aqui no Teatro das Artes, no Shopping Eldorado, para assistir Superadas, essa obra da Maitena, adaptada pelo Miguel Paiva, direção do Eduardo Figueiredo. É isso, a gente aguarda vocês. Um beijo.